Olá pessoal, meu nome é Ruvim Singal, eu sou colunista cultural do portal R7, cartão de visita, e eu estou agora com vocês aqui no nosso canal do YouTube para falar de teatro. Minha primeira dica é uma peça muito importante da teledramaturgia, que chama-se Imortais e que está aqui no Teatro Aliança Francesa, aqui na Rua General Jardim. E essa peça, ela fala sobre uma conservadora senhora que é confrontada com as tradições. Ela é do Nilton Moreno e a direção é da Inês Viana. Denise Weinberg, ela dá um show de interpretação, é imperdível. Está entre as 5 melhores peças daqui de São Paulo. Imortais, essa peça ela vai de sexta e sábado às 8h30 da noite e aos domingos às 19h. O ingresso a R$50. Uma outra dica que eu tenho para vocês é Grandes Sertões e Vereda. Grande Sertão e Vereda, Bia Lessa adapta essa peça e dirige esse romance do Guimarães Rosa. Essa peça é com Caio Blá, com Luísa Lemertz e grande elenco. Está aqui no Sesc Consolação, com preços populares, de quinta a sábado às 8h30 e domingo às 18h30, com um preço de R$40. Uma outra peça que está fazendo muito sucesso aqui em São Paulo chama-se Baixa Terapia. Baixa Terapia tem no elenco nada mais nada menos do que Antônio Fagundes. Está aqui no Teatro Tuca e é interessante essa peça porque ela tem um elenco, além do Antônio Fagundes, ela tem um elenco com Ilana Kaplan, que vai falar sobre terapia de casais. É uma peça que ao mesmo tempo ela é comédia, mas ela é um drama também. Muito inteligente, vale a pena você conferir. Está no Tuca, sextas-feiras às 21h30, sábados às 20h e domingos às 19h. Com ingressos a R$80, de R$80 a R$100. E uma outra peça é Sonho de um Homem Ridículo. É com o Celso Frateschi, que já faz essa peça há algum tempo. Ele é uma peça, um monólogo dramático, sobre Dostoiévski. Depois de quase se matar, um sujeito tem um sonho que muda sua vida. Sonho de um Homem Ridículo tem a direção de Roberto Lage, aqui no Teatro Ágora, sexta e sábado às 21h e domingo às 19h, com ingressos a R$40. Essas foram nossas 4 dicas para esse final de semana que está bombando aqui em São Paulo. Se você é de outras praças, venha para São Paulo que tem diversão para todos os gostos e todos os bolsos. Eu volto a semana que vem com mais dicas para vocês. Eu aguardo vocês aqui no nosso canal e também nas minhas redes sociais, Facebook e Instagram. Um beijo e até lá.